Coreia do Norte está pronto para responder com ataque nuclear a qualquer provocação, diz Kim Jong-un. Em declaração enfática, o líder da Coreia do Norte, Kim Jong-un, anunciou nesta quinta-feira, 20 de 12 de 2023, que o país está pronto para responder com ataque nuclear a qualquer provocação nuclear por parte de outras nações. A mensagem foi transmitida pela Agência Telegráfica Central Coreana, KCNA. Após uma reunião do líder com os militares envolvidos no recente lançamento bem sucedido do míssil balístico intercontinental Hwasong-18, que agradeceu aos envolvidos na operação, destacando o sucesso do teste, reforçando a determinação da Coreia do Norte em proteger seus interesses estratégicos. A Coreia não fará esperar um ataque nuclear quando o inimigo a provocar com uma arma nuclear. Na última semana, o governo norte-coreano lançou um míssil do curto alcance, seguido pelo lançamento de um míssil balístico intercontinental, além de um satélite. Os detalhes divulgados pelo Ministério da Defesa do Japão revelaram que o míssil atingiu uma altitude superior a 6 mil quilômetros e percorreu cerca de 1.000 quilômetros. O Banco do BRICS anuncia transferência de 1 bilhão para o governo brasileiro. O dinheiro foi para o Tesouro da União e se refere ao empréstimo firmado em outubro pelo governo federal com a instituição financeira. Nesta quinta-feira, 21 de 12 de 2023, o novo Banco do Desenvolvimento, conhecido como Banco do BRICS, anunciou que a transferência de 1 bilhão para as contas do governo brasileiro, segundo a revista Veja. Trabalhamos duro para tentar atender às necessidades dos países membros do Banco do BRICS. O banco atua para reduzir as desigualdades, promover o desenvolvimento sustentável, a cooperação baseada no espírito do verdadeiro multilateralismo, disse a presidente do Banco do BRICS, a ex-presidente do Brasil, Dilma Rousseff, quando o empréstimo foi aprovado. Os recursos liberados são do empréstimo contratado em outubro por Dilma e o ministro da Fazenda Fernando do Marrocos, conforme noticiado. A operação atende a um pedido do governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Cientistas apontam cidades brasileiras que podem ser engolidas pelo mar no futuro. Cidades parcialmente submersas, o cenário parece filme de ficção científica, mas não é. Um novo estudo divulgado pela Organização das Nações Unidas indica que pelo menos 5% do território de Santos, no litoral paulista, da capital do Rio de Janeiro, estarão submersos em função do aumento do nível do mar. Até o ano de 2100, a organização prevê que o nível do mar vai subir a ponto de submergir parcialmente essas e outras cidades, como Sydney, na Austrália, e Kingston, na Jamaica. No Brasil, o nível do mar deve subir 23,84 centímetros no Rio de Janeiro e 27,74 centímetros em Santos entre os anos de 2040 e 2059, no pior cenário previsto pela ONU. Localização de alguns polos de poder que governam o globo. Não é essa. China proíbe exportação de tecnologia para processar terras raras, alegando segurança nacional. A decisão chinesa torna potencialmente mais difícil para os Estados Unidos e a Europa reforçarem o fornecimento de matérias-primas estratégicas, visto que a China representa 90% da produção refinada global. Nesta quinta-feira, 21 de 12 de 2023, Pequim, a maior processadora mundial de terras raras, proibiu a exportação de tecnologia para extrair e separar metais estratégicos. O gigante asiático também proibiu a exportação de tecnologia e produção de metais de terras raras e material de liga, bem como tecnologia para preparar alguns ímãs de terras raras. As decisões são mais um passo chinês visando proteger seu domínio no setor. O argumento para a proibição correspondeu à proteção da segurança nacional e do interesse público chinês, de acordo com um documento do Ministério do Comércio da Agência Reuters. Até há relativamente pouco tempo, quase não existiam refinarias de terras raras fora da China. Isso também significa que as suas empresas e pesquisadores construíram uma vantagem tecnológica e prática substancial na forma de extrair e processar esses materiais, enquanto a especialização em outros locais diminuiu, analisou a agência Bloomberg. As terras raras são um grupo de 17 metais usados na fabricação de ímãs para uso em veículos elétricos, turbinas eólicas e eletrônicos. O país asiático reforçou significativamente as regras que orientam as exportações.
de vários metais neste ano, em uma batalha crescente com o Ocidente pelo controle de minerais críticos. Em agosto, introduziu licenças de exportação para materiais de fabricação de chips gallium e germânio, seguidos por requisitos semelhantes para vários chips de grafite desde 1º de dezembro. Do outro lado, o Ocidente, principalmente os Estados Unidos, Japão e Países Baixos, adotou uma série de restrições e embargos ao acesso chinês para o mercado de chips e semicondutores. Estados Unidos e Venezuela realizam troca de prisioneiros sob mediação do Catar, informa a chancelaria catariana. Os Estados Unidos e a Venezuela realizaram a troca de prisioneiros sob a mediação do Catar, libertando 10 detidos norte-americanos em troca de um prisioneiro venezuelano, informou o ministro das Relações Exteriores do Catar nesta quinta-feira, 21/12/2023. Na quarta-feira, a administração do presidente dos Estados Unidos, John Biden, anunciou um acordo com a Venezuela para devolver 10 norte-americanos detidos e libertar 20 presos políticos. O Estado do Catar anunciou seus esforços bem-sucedidos de mediação entre os Estados Unidos e a República Bolivariana da Venezuela, resultando em um acordo de troca de prisioneiros. Sua Excelência, o ministro de Estado do Ministério das Relações Exteriores, Dr. Mohamed Bin Abdulaziz Bin Salem Al-Khulaif, disse à República Bolivariana da Venezuela que a República Bolivariana da Venezuela libertou 10 prisioneiros americanos em troca de um prisioneiro venezuelano. Após uma série de sessões de mediação entre as duas partes, afirmou o ministro das Relações Exteriores em comunicado publicado no X, anteriormente Twitter. O ministro das Relações Exteriores do Catar, Mohamed Bin, agradeceu aos Estados Unidos e à Venezuela pela sua cooperação em tornar a troca de prisioneiros um sucesso e pela sua resposta aos esforços de mediação do Catar, diz o comunicado ao COAIF. Também destacou o sucesso do Catar na mediação de vários casos importantes nos últimos anos, incluindo os Estados Unidos e Talibã, as negociações Estados Unidos e Irã, conversações do país no Líbano, Sudão e Chad e os esforços de mediação entre Israel e o movimento palestino Hamas. Além dos presos políticos e de Robert Abdul, organizador das primárias da oposição de outubro da Venezuela, que foi preso sob acusação de traição no início de dezembro, Caracas vai suspender 3 mandatos de prisão, disse um alto funcionário do governo dos Estados Unidos na quarta-feira. Embora o funcionário da administração dos Estados Unidos tenha alegado inicialmente que a Venezuela extraditaria Fat Leonard Francis, um cidadão malaio que alegadamente subornou oficiais da Marinha dos Estados Unidos para obter material confidencial para os Estados Unidos. O Departamento de Justiça, mais tarde, levou a esclarecer que ele tinha sido preso e devolvido ao país. Francis escapou do confinamento domiciliar e fugiu para a Venezuela. Outro prisioneiro norte-americano, Alex Saab, foi detido em Cabo Verde com base em um mandato dos Estados Unidos por lavar dinheiro em 2022, enquanto viajava para o Irã em uma missão humanitária para o governo venezuelano. A Venezuela afirma que ele foi sequestrado pelo governo dos Estados Unidos e, desde então, busca sua libertação. Forças Armadas do Brasil agem como polícia, não estão prontos para um embate externo, diz analista. Contexto geopolítico internacional reacende o debate sobre o aumento dos gastos militares nos países da América Latina. Mas Forças Armadas da região estão voltadas para operações similares às policiais e gastam mais recursos com o pessoal do que com a ciência e tecnologia. As recentes tensões na região de Essequibo reacendem o debate sobre os gastos militares da América Latina. De acordo com o portal, lideranças brasileiras expressaram preocupação com o aumento da presença dos Estados Unidos na Amazônia, o que poderia reforçar o papel da força militar na região nos próximos anos. No entanto, segundo os dados compilados pelo Instituto Internacional de Pesquisa para a Paz de Estocolmo e pelo Instituto Internacional de Estudos Estratégicos, os gastos militares da América Latina estão entre os menores do planeta, perdendo somente para a África subsaariana, enquanto a América do Norte respondeu por 39,5% dos gastos militares mundiais e a Ásia por 25,7%. Os latino-americanos investiram somente 2,6% do total. Temos uma particularidade na América do Sul que, desde 1930, não temos conflitos interestatais importantes. O único conflito militarizado que tivemos foi a disputa entre Peru e Equador na década de 1990. Muito localizado, que não envolveu outros países, a não ser no processo do país, disse a professora de Defesa e Gestão Estratégica Internacional da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Adriana Marques. O orçamento militar brasileiro em 2022 ficou em 22,6 bilhões, muito inferior ao dos Estados Unidos, estimado em 766 bilhões, mas superior ao de todos os seus vizinhos latino-americanos. O segundo maior orçamento regional é o da Colômbia, seguido por Argentina e México. Outra particularidade da região é que suas forças armadas estão permanentemente voltadas para o controle de suas próprias populações, notou Marx. Isso é um legado do passado colonial. As forças armadas estão mais preocupadas com a manutenção da ordem pública e controle do seu povo do que com a segurança externa. Com exceção da Argentina, que proíbe a atuação de suas forças armadas dentro do território nacional, os países latino-americanos muitas vezes usam seu poder militar para realizar operações similares às policiais. Isso tem impacto nos equipamentos militares que são adquiridos e o seu nível tecnológico, explicou Marx.
se as nossas Forças Armadas têm como objetivo fazer operações de garantia da lei e da ordem, GLOs, em portos e aeroportos, não precisamos de mísseis potentes, mas outro tipo de equipamentos. No mês de novembro, o governo Lula instaurou GLOs em portos e aeroportos em São Paulo e Rio de Janeiro para combater o crime organizado. A Marinha do Brasil está investindo em novos equipamentos para cumprir suas funções na GLO. Mas serão lanchas com níveis tecnológicos básicos que poderiam ser operadas por guardas costeiras, apontou Marx. A ação rotineira em GLOs levou as Forças Armadas do Brasil a se policializarem. E no restante da América Latina, muitas vezes, a tendência é a mesma, disse a professora da UFRJ. A complexidade da situação geopolítica global, tensionada pelo conflito ucraniano e, mais recentemente, Israel-Palestino, pode levar ao aumento dos gastos militares mundiais. Na América Latina, alguns governos já anunciam a intenção de expandir seus orçamentos de defesa. No caso do Brasil, o Ministério da Defesa faz gestões pela aprovação do projeto de emenda constitucional apresentado pela oposição, que prevê investimento mínimo de 2% do PIB brasileiro em projeto de defesa. A questão no Brasil é que 80% do orçamento de defesa é empregado para o pagamento de pessoal. Enquanto não melhorarmos a qualidade dos gastos, não adianta aumentar o orçamento, questionou Marx. Não há garantia de que esse aumento será revertido em equipamentos de defesa, já que não há supervisão política ou civil do uso dos recursos por parte das Forças Armadas. O Congresso Nacional deveria supervisionar os gastos das Forças Militares Brasileiras, mas simplesmente retificam o que os comandantes militares pedem anualmente, lamentou Marx. Além disso, os gastos militares regionais nem sempre são revertidos na geração de emprego e desenvolvimento tecnológico nacional. Aponta a pesquisadora do Grupo de Pesquisa em Estudos Estratégicos de Segurança Internacional da Universidade Federal da Paraíba, Alana Monteiro. A grande dependência de importações e fraca autonomia nas bases industriais, disse Monteiro, aspecto do Brasil. Países como Brasil, Chile, Argentina e Colômbia recebem maior destaque no desenvolvimento de bases industriais, ainda que limitados pelo direcionamento dos investimentos aplicados. As estratégias expansionistas, a defesa de cada governo. O Brasil lida em conteste na região, pergunta. Enquanto isso, a liderança militar do Brasil na América Latina está longe de ser inconteste, mostra dados do Instituto Internacional de Estudos Estratégicos. Apesar de o contingente militar brasileiro ser muito superior ao dos seus vizinhos, o país não lidera em quesitos como tecnologia de caça e de tanques de batalha. De acordo com o Militar Balanço 2023, somente 15% da frota de caça brasileira pode ser considerada moderna, com os restantes 25% das aeronaves sendo classificadas como antigas ou obsoletas. Já o Peru, por exemplo, tem um número absoluto de aeronaves menor, mas 50% delas são consideradas modernas. A exemplo dos jatos russos MiG-29, a Venezuela tem 62% das aeronaves consideradas modernas em seu arsenal. Quando o assunto são tanques de batalha, o Brasil tem a liderança em quantidade, mas não em qualidade. Nesse quesito, o Chile tem a frota mais moderna da região, com modelos Leopard 2A4, mais avançados do que os brasileiros e viaturas blindados norte-americanos e neozelandeses recém-adquiridos, reportou a DefesaNet. Por outro lado, a força econômica brasileira, muito superior à de seus vizinhos, ainda garante a vantagem do país na América Latina, acredita Marx. Realmente, não podemos dizer que estamos preparados para um conflito externo, mas somos a nona economia do mundo em 2023. Então, temos condições de reverter essa assimetria rapidamente, revertendo poderio econômico e poderio militar, concluiu a professora da UFRJ. Em agosto de 2023, o governo brasileiro aprovou um investimento de 53 bilhões em tecnologias estratégicas do setor de defesa. No âmbito do novo programa de aceleração do crescimento, os recursos serão destinados a fortalecer a base industrial da defesa, que responde por 5% do PIB brasileiro, informou o Palácio do Planalto. Guerra subaquática, Países Baixos planejam gastar 250 milhões para monitorar fundo do Mar do Norte. A guerra no fundo do mar tornou-se um tema em alta para as nações europeias desde o ataque aos gasodutos Nord Stream em 2022. Na plataforma continental holandesa, por exemplo, existem cerca de 2,796 milhas de oleodutos e 6,728 milhas de cabos. Os Países Baixos planejam gastar até 250 milhões em capacidade militar de inteligência, vigilância e reconhecimento no Mar do Norte e áreas adjacentes para proteger os cabos e oleodutos que cruzam o fundo do mar da sua costa. O governo considera a infraestrutura offshore essencial para a economia e segurança nacional, ressalta o portal Defesa News. O Ministério da Defesa holandês montará câmeras, sistema de radar e rastreadores e sistema de identificação automática em plataforma de perfuração em turbinas eólicas offshore, bem como comprar a capacidade de satélite para observar os movimentos de embarcações. Ao mesmo tempo, a Amsterdã pretende comprar dois navios com tecnologia de monitoramento subaquático.
Esses navios também serviram como porta-mísseis antiaéreos para fragatas da defesa aérea holandesas. Há também a intenção de adquirir a capacidade comercial de satélite para rastrear os movimentos dos navios, incluindo os chamados navios escuros, que desligam seus transponderes do sistema de identificação automática, até que os Países Baixos possam construir seus próprios ativos de satélite a partir de 2027. Uma carta com planejamento militar foi enviada pelo ministro da Defesa, Kajsa Ollengren, e o secretário de Defesa do Estado, Christoph van der Maat, aos legisladores na terça-feira, 19/12/2023, diz a mídia. Essa capacidade ajuda a dissuadir potenciais perpetradores de sabotagem e espionagem. Melhorar a proteção da infraestrutura vital no Mar do Norte merece toda a atenção do gabinete, escreveu as autoridades na carta. De acordo com Ollengren e van der Maat, as ameaças atuais são principalmente embarcações de superfície que realizam atividades subaquáticas indesejáveis. Os Países Baixos têm 4,7 gigawatts de energia eólica offshore instalada, o suficiente para abastecer cerca de 16% da atual procura de eletricidade no país. 9 países europeus, incluindo os Países Baixos, declararam em abril o seu objetivo de transformar o Mar do Norte na usina elétrica verde da Europa, com metas combinadas pelo menos 120 gigawatts de energia eólica offshore e até 2030. Angola anuncia saída da OPEP. A Angola anunciou nesta quinta-feira, 21/12/2013, que está saindo da Organização dos Países Exportadores de Petróleo, por discordar das cotas de produção do próximo ano, segundo o ministro dos Recursos Naturais, Petróleo e Gás, Diamantino Azevedo. Não foi uma decisão fácil, mas está no quadro do grupo, não atendia mais aos interesses do país africano. Fundada em 1960, a OPEP funciona como cartel dos países com maiores produções de petróleo do mundo. Graças a seu controle do mercado, a organização determina a quantidade de barris que devem ser produzidos pelos países membros e o preço que serão vendidos no mercado, influenciando também aos das demais nações. Em novembro, o grupo anunciou um corte na produção para 2024. Para a Angola, foi definida uma cota de produção de 1 milhão e 110 mil de barris de petróleo bruto por dia, contrariando a proposta da nação de 1 milhão e 180 mil de barris de petróleo bruto por dia. Se continuássemos na OPEP, a Angola seria forçada a cortar a produção. Isso vai contra a nossa política de evitar o declínio de respeitar os contratos, disse Azevedo em entrevista à emissora estatal TPA. Achamos que chegou a hora de o nosso país estar mais focado nos nossos objetivos. Azevedo já havia defendido a saída da organização em janeiro de 2021. O ministério já havia avisado que, se sentirmos que nossa presença na OPEP é prejudicial ao país, somos patriotas o suficiente para sair. A decisão, formalizada através de um decreto do presidente João Lourenço, marca o fim de 16 anos da Angola como membro. Com a Nigéria, os países são os dois maiores produtores de petróleo da África. O país do Oeste Africano também expressou insatisfação com sua cota de produção para o próximo ano. Estados Unidos e Reino Unido reforçam a aplicação do teto de preços do petróleo russo, diz mídia. Desde o início da Operação Militar Especial de Moscou na Ucrânia, o Ocidente vem implementando sanções abrangentes com o objetivo de limitar as receitas do Kremlin, um mecanismo que tem se mostrado bastante ineficaz. De acordo com o Financial Times, o Reino Unido e os Estados Unidos estão reforçando as regras em torno do transporte de petróleo russo, em uma tentativa de tornar mais difícil para Moscou contornar o teto de preços e obter ganhos com a venda de energia. As empresas envolvidas no transporte de petróleo russo vão ter de preparar uma nova documentação para mostrar que cada viagem cumpriu o limite estipulado pelo G7, segundo as regras publicadas na quarta-feira. Com as novas regras, quando o petróleo for vendido a um preço que inclui outros custos, tais como seguros e frete, as seguradoras e outros prestadores de serviços vão poder exigir informações de custo sobre como foi precificado o contrato, o que daria maior transparência aos processos de comercialização e fiscalização, segundo economistas ouvidos pelo Financial Times. O limite de preço estipulado pelo G7, introduzido em dezembro de 2022, foi fixado em $60 por barril. No entanto, as vendas de petróleo bruto da Rússia têm sido sistematicamente avaliadas acima do valor, suscitando preocupações sobre se
teto de preços tem sido eficaz como ferramenta de contenção de arrecadação por parte da Rússia? Um alto funcionário do Departamento do Tesouro dos Estados Unidos disse que considerava esta a fase 2 da implementação do limite de preço. Segundo fontes do departamento ouvido pela mídia, os Estados Unidos estavam adotando uma fiscalização mais agressiva. Ainda de acordo com a apuração, a Rússia contornou em grande parte o limite através da construção de sua frota paralela, um grupo de embarcações em grande parte antigas, sem ligações a países da coligação de preços máximos e que, portanto, não estão sujeitos às regulamentações unilaterais do Ocidente. Nos últimos meses, mais de um quarto das exportações de petróleo bruto foi efetuado em navios com ligação ao G7 ou à União Europeia, apesar de quase nenhum petróleo ter sido transportado por menos de que o limite máximo. O Gabinete de Implementação de Sanções Financeiras do Tesouro do Reino Unido disse que estava introduzindo as mudanças para fortalecer o regime de conformidade e reduzir as rotas de evasão e para se alinhar com os parceiros do G7. Sanções ocidentais aos diamantes russos são impraticáveis, afirma líder da indústria. O despachante alfandegário médio não será capaz de distinguir entre as gemas de origem diferente, afirma o CEO da De Beers, um dos maiores conglomerados do ramo. É quase impossível para os agentes alfandegários distinguirem os diamantes russos de quaisquer outros, disse o CEO da De Beers ao Cox, ao comentar a planejada proibição ocidental às pedras preciosas russas, que incluiria um estrito e elogiado sistema de rastreamento de gemas. Em entrevista ao Financial Times na terça-feira, Alcock destacou que o sistema exato de rastreamento de pedras ainda não foi esclarecido. Com a melhor boa vontade do mundo, o despachante alfandegário médio não será capaz de olhar para um diamante e para outro e dizer: esse é o russo, disse o chefe da De Beers. Na segunda-feira, o Conselho Europeu anunciou que o bloco aprovou a proibição da importação, compra ou transferência direta ou indireta de diamantes da Rússia, que vai entrar em vigor no dia 1º de janeiro. O embargo se aplica aos diamantes naturais e sintéticos não industriais, bem como joias como diamantes, foi incluído no 12º pacote de sanções econômicas da União Europeia contra Moscou. A proibição dos diamantes será implementada em coordenação com o G7, um grupo composto por Alemanha, Canadá, Estados Unidos, França, Itália, Japão e Reino Unido, que anunciou uma medida semelhante no início deste mês. Como parte das restrições, o G7 poderia introduzir um sistema de rastreamento de diamantes semelhantes ao sistema de rastreamento de operações bancárias da Sociedade para Telecomunicações Financeiras e Interbancárias Mundiais, SWIFT. O mecanismo impediria subsequentemente que os diamantes originários da Rússia entrassem nos mercados globais. De acordo com os relatos da mídia, o sistema de rastreamento incluiria verificações físicas de embalagem contendo pedras e dados de rastreabilidade obrigatórios para produtos e comerciantes de diamante. Avião secreto da China emite sinais fortes para alvo na costa oeste da América do Norte, diz mídia. Um astrônomo amador, junto com uma equipe na Suíça, detectou sinais vindos de uma aeronave espacial chinesa e 5 outros objetos próximos. Um avião espacial não tripulado da China pode estar enviando sinais para um alvo próximo à costa oeste da América do Norte, disse um astrônomo amador citado na quinta-feira, 21/12/2023, pelo jornal chinês South China Morning Post. A aeronave secreta chinesa tem sido seguida de perto por rastreadores de satélites em todo o mundo desde que decolou do deserto de Gobi na última quinta-feira. Scott Tiller declarou que fortes emissões na frequência 2.280 MHz foram detectadas quando o avião reutilizado estava sobrevoando a Colúmbia Britânica, no oeste do Canadá, onde o astrônomo trabalha, disse ele ao SCMP em um e-mail de terça-feira. Estou vendo um padrão em suas emissões de rádio enquanto me sobrevoa e parece privilegiar zonas ocidentais de baixa altitude, disse Tiller. Isso poderia indicar uma estação terrestre clandestina na costa oeste da América do Norte ou em um navio ao largo da costa, supõe, sublinhando, no entanto, que estava especulando. De acordo com um rastreador e uma equipe na Suíça especializada em vigilância espacial de banda óptica, o lançamento do avião chinês resultou em pelo menos 5 outros objetos voando agora na órbita baixa da Terra. O astrônomo amador chamou o próprio avião espacial de objeto A e os restantes objetos de B, C, D, E e F.
Ele também não descartou que o satélite DIE liberados pelo avião emitam sinais de rádio semelhantes ao objeto A, mas sem qualquer forma de dados, apenas material vazio. Na opinião de Scott Tiller, é possível que eles possam ser usados para testar operações de encontro e recuperação, embora não se saiba o verdadeiro propósito da dupla de satélites. Havia também destroços pertencentes ao foguete Long March 2F, que colocou o avião espacial em órbita. O dele, em particular, era muito brilhante, e sua curva de luz apontava para um estágio superior do foguete, informou a equipe suíça. Os objetos CIF também pareciam ser detritos de foguete porque estavam caindo e eram fracos, segundo o astrônomo.